regra do tênis de mesa. O objetivo do jogo. O objetivo do jogo é enviar a bola por cima da rede para o outro lado da mesa, dificultando ao máximo a devolução do adversário. A mesa ela é de uma cor escura e fosca para facilitar a visualização da bola. Vamos lá agora para a rede. As medidas da rede ela tem que ser aproximadamente de 15 centímetros de altura por 1,83 de largura. A raquete. O estilo de revestimento ela muda de acordo com o estilo do jogador. Borracha lisa com os pinos virados para dentro, backside, ou com os pinos curtos ou longos virados para fora. Empunhadura, nós vamos ter aí o modelo clássico, que é a mais utilizada. O jogador ele usa os dois lados da raquete. E a empunhadura estilo caneta, que geralmente é usada pelos jogadores asiáticos. A bola. A bola é 40 milímetros de largura e pesa em torno de 2,7 gramas. Ela é feita de celuloide e sua leveza permite uma grande variedade de efeitos espetaculares. As cores disponíveis são laranja, branco e amarelo. A partida. A partida é disputada em melhor de 5 ou 7 sets. Cada set tem 11 pontos. É preciso abrir 2 pontos de vantagem a partir do placar de 10 a 10. Os pontos. Um jogador marca um ponto quando seu adversário não consegue devolver a bola. Deixa ela quicar duas vezes e devolve para fora ou na rede. Ponto ganho é quando a bola que bate na quina da mesa, ela é válida. Então tá aí o ponto ganho. E o ponto perdido é aquele que a bola bate na parte lateral da mesa, tornando-se a bola inválida. Nas duplas é preciso sacar na diagonal a partir do lado direito da mesa. Os jogadores se revezam para devolver a bola e se afastam rapidamente depois de cada golpe para não atrapalhar o parceiro. O saque. Olha aí o saque então. A bola precisa quicar primeiro do lado do sacador, passar por cima da rede e tocar em seguida o lado do adversário. Depois a bola pode tocar apenas o lado oposto da mesa. O saque muda a cada 2 pontos. Depois de um empate em 10 a 10, muda a cada ponto. Se a bola tocar na rede, mas cair do lado do adversário, o ponto é jogado de novo. Se a bola ficar na rede, ou tocar, ou cair para fora da mesa, o ponto ele é perdido. E como na edição aí tem os seus efeitos, no ping-pong também tem os seus efeitos. Vamos então prestar atenção aí à imagem. O backspin, o sidespin e o topspin. A leveza da bola permite uma grande variedade de efeitos para alterar sua trajetória. Thank you.